Pessoal, bom dia, tudo bem? Tudo na paz de Cristo? Tô aqui, pessoal, fofando a terra da horta, porque do canteiro, aliás, que a terra preta ela é muito dura, você vai molhando, ela vai endurecendo, apesar da gente colocar a palha de arroz, mas mesmo assim é bom dar uma fofada, entendeu, pessoal? Olha só como é que tá ficando, serviço caprichoso, viu? E mais tarde eu vou mostrar para vocês, e a gente vai plantar muita coisa hoje na horta, viu? Vamos mudar de um canteiro para o outro, vamos plantar. Se você gostou, já curta, compartilha e deixa o seu joinha aí, tá? Pessoal, lembra que a gente falou da horta, do pomar que a gente ia fazer para os bichos, para os pássaros, para os macacos? As mudas já estão quase prontas já, gente. Aqui, todas essas aqui foi eu que fiz as mudas. Olha o tamanho que já está, ó. Tá vendo? Quando ela tiver mais ou menos aqui assim, aí eu já vou mudar lá para eles. Os pássaros comer a tapinha até. E aqui tem umas mudinhas de jabuticaba também, gente, ó. Tem umas 10 mudas de jabuticaba também. Vou mostrar aqui para vocês. Olha só, isso aqui é muda de jabuticaba. Feita aqui, eu que fiz já. Eu e a Fran. Tá linda, né, amor? Então, lembra que nós compramos essas aí pequenininhas do Ivan? Aham. Uhum. Esse tamanho aqui. Isso aqui tudo é jabuticaba também. Pé de jabuticaba. E essa aqui é aquela original mesmo. Que é... Olha esse pé de berinjela aqui, meu amigo. Tá tudo que pode mudar, meu. Uhum. Vou ter que fofar a terra tudinho nesses buraquinhos pra plantar elas. Olha, pessoal, essas mudas aqui, todas a gente vai transplantar agora. Vai tirar daqui e pôr no buraquinho ali pra elas ficar só, cada um no seu quadrado. E esses buracos aqui, gente, eu cavei eles há muitos dias, viu? Cavei e fiz. Nós mostrou. Coloquei o adubo e fico molhando ele. Agora eu vou fofar a terra aqui um pouco pra gente plantar o pé de... Isso aqui é um pimentão, gente. O pé de pimentão. Eu já tô sentindo o gosto do pimentão. Tem pouca cova, amor. Será? Tem muita muda ali, filho. De giló mesmo tem não sei quantas. Tem que fazer mais. Olha, pessoal. Plantadinho. Vai trazendo lá. Vamos plantar essa fileira de pimentão, né? Sim, toda essa fileira de pimentão, tá certo. Aqui também tem. Aham. Pega. Porque aí foi o lugar que mais molhou. Aí tem várias mudas. Aqui é só o pimentão, gente, ó. Deu umas mudas boas, hein? Cara pimentão. Do céu. Acertou em cheio, hein? No pimentão. E era amarelo e vermelho, né? Esse pimentão aí. Tem de toda cor. Esse aqui é do amarelo.
lá pra outra agora. Não tem mais lá. Tá gravando? Uhum. Gente, pensa numa um trenzinho eficiente, é esse aqui, ó. Quem mexe com horta tem que ter ele. E o nosso ainda é de plástico, né? E é de plástico, gente. E é da Tramontina. É. É o garfinho. Vou dar uma apertadinha, mano. Pessoal, agora nós transplantamos os pimentão. Agora nós vamos plantar as berinjelas. Tirar as mudas e plantar aqui também. Isso aqui tudo é berinjela, tá vendo? Aí você vem aqui com um garfinho, ó, pra não machucar elas. E tira. Tu vai plantar quantos numa cova? Só um mesmo. Nossa, vai ter muita muda, hein, amor? Meu Deus. Aqui tem muda pra nós plantar, não? Pra fazer um alqueiro de horta. Aí você vem aqui, ó, tirou a mudinha. Cuidado, muito cuidado para não quebrar a raiz dela, viu? Vou molhar com aquele regadorzinho teu, pequenininho. Isso aqui nós não vamos molhar nenhum com mangueira. Porque a água da mangueira bate aí. Regueira. Pessoal, nós terminamos de plantar as mudinhas de berinjela. Agora nós vamos plantar as de giló. Esse eu gosto, viu? Vamos plantar eles agora, umas 10 mudas. Tem mais, não tem? Tem. Pode plantar mais de uma, não? Olha lá, aquela pequenininha lá, amor. Tadinho do bichinho. Olha, pessoal, aqui agora a gente tá na sombra, né? Mas isso aqui tudo pega sol. Mais tarde tá tudo no sol. E essas mudas aqui tudo é de sol, viu, gente? Pode plantar sem medo. Olha, pessoal, plantei aqui mais de 20 covas, viu? De giló, de berinjela. Mudei, agora tô molhando um pouquinho, pra ela não sentir muito. Aqui, gente, você pode pensar que é pouco, mas 20 pés de giló dá pra mim mais a franca, hein? Ainda, se quiser vender, vende ainda. Acredito? Dá bastante.
Olha, pessoal, esse é o vídeo de hoje. Curta aí, compartilha, dá um joinha. Um abraço para todos. Fica na paz de Cristo, viu? Tomate.